Instituto Brasileiro de Ética Concorrencial, Ético, uma organização da sociedade civil de interesse público e sem fins lucrativos que visa conscientizar a sociedade sobre os malefícios sociais de práticas não éticas e seus reflexos negativos para o crescimento do país, propondo e apoiando iniciativas que estimulem o comportamento ético na economia. Para compor a mesa que presidirá essa cerimônia, convidamos as seguintes autoridades: professor Dr. Cláudio Roberto Marques Gurgel, vice-diretor da Faculdade de Administração, Ciências Contábeis e Turismo e também chefe do Departamento de Administração da UF, representando o magnífico reitor da universidade, professor Roberto de Souza Salles. Convidamos agora o doutor Marcílio Marques Moreira, ex-ministro da Fazenda e embaixador. Convidamos o professor doutor Eduardo Picanço Cruz. Neste momento, registramos e agradecemos a presença de Antenor Barros Leal, presidente da Sinditrigo. E de Renato Ribeiro Abreu, empresário da engenharia Grupo MPE. Agradecemos demais autoridades, professores, funcionários e alunos que vieram prestigiar essa solenidade e que muito nos honram com sua presença. Agradecemos também o apoio da Sweet Paper, Centro de Copas e Papelaria, da Ulalá Comércio de Peças Usadas para Auto, da Pacto Consultoria, da Atlética do Diretório Acadêmico de Administração da UF, da UniTV. Agradecemos também a Ético pela doação dos livros e das revistas. Também agradecemos o embaixador pela doação de livros. Agora, com a palavra, o professor Eduardo Picanço Cruz para fazer um pronunciamento. Eu queria, desde já, parabenizar aos meus alunos da disciplina Prática Acadêmica 1. Isso é um evento, esse, que é totalmente administrado, organizado e produzido pela turma. Eu tento ter, nesse processo, a menor interferência possível para que eles experimentem o que é a administração. O feedback que todos me dão, sem exceção: professor, como é difícil. Pensei que era simples. Pensei que era só falar para uma pessoa, faça, e ela fazia. E não é assim. Durante a vida de vocês, profissional, vocês vão passar por muitas situações parecidas, dificuldades, mas certamente serão um sucesso, como está sendo aqui hoje. Eu queria, rapidamente, chamar a assistente social Vicência Cesário da Costa, coordenadora-geral da Articulação de Creches e Pré-Escolas Comunitárias de São Gonçalo, a Arte Creche. Boa noite. Meu nome é Vicência Cesário da Costa. Eu moro em São Gonçalo, num bairro chamado Salgueiro, e sou coordenadora da Articulação de Creches e Pré-Escolas Comunitárias em São Gonçalo. E essa organização é um OCIP que engloba 12 creches comunitárias. Entre essas creches está a Creche do Boaçu, e as colegas da Creche do Boaçu me convidaram para estar aqui falando em nome delas, que não puderam estar aqui. Devo confessar que é um prazer imenso poder falar com uma plateia tão bonita e tão vibrante e tantos doutores. Muito obrigada pelo convite. Gostaria de falar um pouco sobre a Creche do Boaçu, porque ela marca a luta das creches comunitárias de São Gonçalo. Foi a primeira creche a ser construída. A Creche do Boaçu, ela surge da inspiração cristã. Quando chega um padre bem jovem em São Gonçalo,
padre José Antônio Dutra e renova uma forma de trabalhar com aquele bairro, porque ele vem para São Gonçalo no início dos anos 80 e, quando estava no auge por aqui, né, São Gonçalo, Niterói, a teologia da libertação. E ele, através das pastorais, e uma das pastorais que muito destacou nessa época foi a pastoral de juventude e a pastoral operária. E, naquela época, claro, né, que eu, bem mais jovem, estava lá na pastoral de jovens. E começamos a conversar com aquelas mulheres, mulheres que trabalhavam em fábrica de sardinha, mulheres empregadas domésticas, enfim. Essa questão das crianças que ficavam presas, muitas das vezes, em suas casas, por 8, 9, 10 horas, enquanto suas mães vinham para Niterói, para o Rio de Janeiro, algumas para Petrópolis, para trabalhar, e não tinham com quem deixar suas crianças. Então, a pastoral operária se junta à pastoral de juventude, e no ano de 1982, é construída a creche do Boaçu, inicialmente com 20 crianças daquelas famílias. E, como eu era membro também da pastoral de juventude, junto com outras pessoas do Boaçu, então ali surge a primeira creche comunitária. E aí foi durante alguns anos, né, discutindo com o poder público gonçalense a coisa de ter o apoio municipal, porque durante muitos anos era promover eventos, era fazer rifas, enfim, era ajuda da igreja para manter aquelas creches. E, nesse início de conversa com o poder público municipal, somente em 93 a gente consegue um convênio para a creche do Boaçu, e aí então já tinha outras creches também que vinham surgindo. E, então, em 93, se começa a ter um convênio com o município de São Gonçalo. Tivemos um tempo que podemos chamar de um tempo rico, um tempo mais organizado, um tempo com maiores possibilidades. E, infelizmente, na passagem das creches comunitárias, que até então estavam na assistência, e depois elas são incorporadas pela educação, ocorre uma grande mexida nessa forma de fazer convênio. As exigências eram outras. A discussão política passa a ser uma outra. Então, é nesse momento que algumas creches perdem o convênio, até porque tiveram que fazer uma série de adequações, tanto em matéria de prédio, como em matéria de documento, como em matéria de formação dos seus educadores, que, na maioria das vezes, eram mulheres leigas, donas de casa, mulheres simples, que tinham apenas o aprendizado de cuidar de seus filhos e o aprendizado de cuidar das suas crianças na creche. Então, com a passagem da educação para a educação, existe uma grande mudança diante desse público, mais uma vez, tão maravilhoso. Estou aqui em nome da creche comunitária Casa da Mãe Trabalhadora do Boaçu, agradecendo a Letícia Tandela, que é a pessoa que tem organizado eventos para que a creche hoje, que atendeu até 90 crianças, hoje atende apenas 40,
mas graça a essa pessoa que maravilhosamente, corajosamente, tem buscado apoiar a iniciativa do Boaçu. A creche continua de pé, com muito menos crianças, com muitas dificuldades, mas continua existindo. O meu muito obrigado à Letícia, a todos vocês que estão aqui, ao professor que organizou esses alunos para estar aqui, né, de uma forma maravilhosa. O meu abraço e o meu agradecimento por mais de 1000 crianças gonçalenses que permeiam e povoam as creches comunitárias de São Gonçalo. Muito obrigada a todos. Agora o professor doutor Cláudio Roberto Marques Crugel para pronunciar algumas palavras e saudar o palestrante. Boa noite, professor Marcílio Marques Moreira. Boa noite, Vicência. Parabéns pelo seu trabalho. Boa noite, professor Eduardo Picanço. Boa noite a todas e a todos os presentes. Eu quero destacar o fato de que nós estamos aqui ao lado com também um professor, o professor Marcílio Marques Moreira, que é embaixador e ex-ministro da Fazenda, foi professor da Universidade Cândido Mendes, da UERJ, do Instituto Rio Branco, onde se formam os nossos excelentes diplomatas, e professor da PUC. Nesse sentido, fomos, inclusive, para meu orgulho, colegas, uma vez que também estive na PUC por 10 anos. O professor Marcílio Marques Moreira nos dá muita satisfação de ter aceito esse convite e para participar desse encontro, trazer a sua contribuição como ex-membro do Conselho de Ética da República, que é uma das funções que ele vinha exercendo até bem pouco, e certamente que interpreta o pensamento de toda a Universidade Federal Fluminense ao acolher, em nome do senhor reitor, a presença do professor Marcílio Marques Moreira. Acho que todos nós estamos ansiosos por ouvi-lo, e acho que, em assim sendo, nada melhor faço senão dar a ele a palavra. Muito obrigado. Neste momento, desfaz-se a mesa de abertura. Convidamos os componentes para ocuparem seus lugares. E daremos início à palestra Ética Concorrencial em Tempos de Crise. Gostaria de avisar que quem tiver pergunta, por favor, chame um dos rapazes na lateral, ou Gabriel ou Guilherme. Levante a mão, eles irão até vocês. Escrevam suas perguntas, coloquem seus nomes embaixo e, no final da palestra, suas perguntas serão respondidas. Muito obrigada. Eu gostaria, primeiro, de agradecer aos organizadores, na pessoa da Celine Blota, esse convite que muito me alegrou e também me honrou. E me alegrou por quê? Primeiro porque não é só uma palestra, é realmente um exercício para os alunos que estão começando os seus estudos de administração, de como organizar um evento, como realmente reunir pessoas em torno de um objetivo comum. Havia um grande professor francês, no fim do século XIX, começo do século XX, que chamava-se Auriou, que dizia que qualquer sistema, qualquer comunidade, para ter sentido, ela tinha que ter uma clareza da obra a realizar.
Isso é que é importante quando se faz um tipo de evento. Qual é o objetivo? Qual é a finalidade? E, nesse caso, acho que há uma finalidade tripla. A primeira é realmente dar aos alunos a possibilidade de exercer os seus incipientes conhecimentos de administração, ajudar esta iniciativa tão eloquentemente agora nos foi explanada pela representante da creche comunitária da Mãe Trabalhadora do Boaçu, em São Gonçalo, que é uma iniciativa extremamente generosa, como nós vimos, e não só generosa, eficaz, eficiente, porque tem lutado contra problemas importantes. Eu mesmo, no Rio de Janeiro, acompanhei, junto a uma comunidade que tem muita relação, que é a comunidade de Brás de Pina, esse problema das creches, porque os municípios, inclusive o município do Rio de Janeiro, passou a exigir das creches uma orientação pedagógica, que faz sentido. Ao mesmo tempo, as transições entre um sistema e outro são sempre... A transição em si é sempre uma coisa sofrida, nunca é uma coisa fácil. Eu acompanhei essas creches, visitei-as mesmo lá em Brás de Prima. Brás de Prima era uma favela há 40 anos atrás, e naquela época eu estava trabalhando no Estado, ajudei a criar e fui o primeiro presidente de uma companhia que chamava-se CODESCO, Companhia de Desenvolvimento de Comunidades, e nós fomos capazes de urbanizar, quer dizer, aquilo que era uma favela virou um bairro, mas é um bairro ainda com aquele espírito comunitário, de modo que eu revisitei agora, depois de 40 anos dessa, e fui vendo que cada casa de Brás de Pina, não encontrei nenhuma, cada casa era produtiva, quer dizer, além de ser uma residência, você tinha uma pequena creche, você tinha um pequeno fornecedor de doces, de salgados. Essa de salgados, por exemplo, eu lhe perguntei, mas quanto é a produção? Ele disse, bom, num bom fim de semana são 2.000 salgados. Realmente não é coisa pequena, não. Tinha marceneiros, tinha gráficos e tinha muitas creches. Então, e essa creche, primeiro, ajuda a mãe trabalhadora. E, segundo, realmente... E aí que entra a parte da educação. Hoje em dia, se sabe que a criança entre até 4, 5, 6 anos, ela tem uma capacidade de aprender as coisas, que se não ocorre nesse período, realmente ela depois terá bastante dificuldade. Mas isso não se faz de um dia para o outro. Então, acho que realmente é muito importante que essas generosas e eficazes iniciativas, como nós vimos, realmente se dê a elas a capacidade de realmente dar às creches essa dimensão pedagógica, além das outras dimensões tão positivas. O terceiro objetivo, que eu espero que me cabe a mim a responsabilidade, é colocá-los em uma relação mais direta com a crise que nós estamos passando, que é uma das crises mais agudas, mais profundas dos últimos 60 anos. Essas crises acontecem, dizem os observadores, às vezes uma vez a cada século, quer dizer, não é uma coisa despicienda, não é uma coisa pequena. Então, eu vou procurar, inclusive, ligar esse problema da crise com o problema da ética. Agora, a própria palestra poderia ter um outro nome também, que era ética em tempos de euforia. Por que isso? Porque os riscos, os grandes desvios costumam ocorrer nas épocas de euforia.
o que os gregos chamavam de hubris, que é a desmedida. Na euforia, você tem... Você fica encantado, primeiro encantado consigo mesmo, já é sempre perigoso. E depois encantado com a situação, então acha que tudo é possível e acaba... Os riscos são tomados em época de euforia. Na época de crise, você tem que enfrentar esses riscos. De modo que talvez até seja mais fácil em tempos de crise você ter uma posição ética do que numa posição... No momento de euforia, embora evidentemente também há sempre os aproveitadores das crises. Isso, o homem, sendo uma pessoa humana, ele é por natureza fraco, então a gente tem que realmente reconhecer a fraqueza humana, mas nunca podemos abrir mão da ética, porque a ética, ao contrário do que pensam alguns, inclusive os que se chamam muitas vezes pragmáticos, aqueles que defendem uma ética só das finalidades, dos resultados, e não uma ética da convicção, uma ética dos valores, realmente, a ética não é um entrave. Isso é muito importante para quem... cursa os cursos de administração, a ética não é entrave, a ética é realmente algo que você tem que seguir exatamente para diminuir os riscos e para realmente aumentar até a eficiência. Os cursos de administração nos Estados Unidos, só para dar um exemplo, Harvard, por exemplo, Columbia e outros, estão exigindo... ao fim do curso, que os alunos façam uma espécie de juramento. E por que isso? Porque os médicos têm que fazer o juramento de Hipócrates, que realmente que vão sempre tratar do seu paciente. Os advogados também têm um juramento. Então, que os alunos e os formandos de administração também tomem essa iniciativa e esse juramento, essa uma promessa, enfim, de que vão realmente exercer a sua profissão de uma maneira profissional e de uma maneira ética. Mas eu acho que é importante, e eu acho que deve interessar as senhoras e senhores, ouvir um pouco sobre a crise, porque eu tenho lido muitas desleituras da crise, quer dizer, muitas interpretações que ou são levianas ou são ideologicamente dirigidas. A crise, o estopim da crise, certamente foi ocorreu no mercado imobiliário americano. E, mais uma vez, nasceu de uma euforia. Uma euforia e um sentido ideológico dos governos que queriam realizar o sonho maior de uma família americana, que é ter sua casa própria. Então, chegou um certo momento que algumas pessoas não tinham renda, não tinham como pagar, mas eles disseram, não, você não precisa ter muita renda, porque imóvel, isso aí pegaram um número para trás, e também os alunos já devem ter aprendido que tentar extrapolar para o futuro números e dados do passado é sempre um risco muito grande. Mas eles disseram, não, mas nos últimos 20, 30 anos, sempre os imóveis nos Estados Unidos subiram, então sempre vão subir. Então, se a pessoa não pode pagar, ela entrega um imóvel que vale mais do que ela pagou e fica todo mundo bem, etc. E o próprio Congresso, em duas instâncias, se não me engano, em 1992 e 1995, aprovou uma resolução de que os
tinha duas instituições, lá não tinha o BNH, o Banco Nacional de Habitação. Aliás, aqui agora já não tem também ainda, mas eu ainda fui do tempo que tinha aqui no Brasil o Banco Nacional de Habitação. Mas lá havia duas instituições que mais ou menos exerciam a mesma função e que mais ou menos tinham em mãos mais ou menos 50% de todas as hipotecas. Então, instruíram esses administradores a não olhar demais para os números, para ser bastante generosos, e às vezes a generosidade pode, quando ela não é bem conduzida, pode conduzir e levar a resultados nefastos. Foi o que aconteceu. De um lado, você tinha uma grande flexibilidade, uma frouxidão na concessão de empréstimos, mas aí entraram os chamados administradores financeiros de Wall Street e disseram, não, vamos, já que está ocorrendo isso, que estão financiando essas casas realmente de uma maneira muito, muito dinâmica, porque aumentou o número de casas, evidentemente, vamos pegar essas hipotecas e empacotá-las e depois vender ao mercado. Também com uma noção que não precificava o risco. Porque quando você faz um projeto, você tem que dar um preço ao risco. Quer dizer, é a mesma coisa que você faz um investimento num banco, por exemplo, ou numa corretora, você diz não, ou compra uma ação, você diz não, eu provavelmente vou ganhar isso, mas aí você tem que comparar o que você vai ganhar com o risco que você vai ter. E é muito importante você, por exemplo, não assumir dois tipos de riscos. Um é o risco de baixa probabilidade, mas que se ocorrer vai destruir você, quer dizer, é a mesma coisa, é o risco chamado roleta russa, quer dizer, na roleta russa você dá um tiro na sua cabeça, pode até cobrar alguma coisa, tem apenas 20% de não dar certo, agora se não der certo realmente destrói, foi o que acabou ocorrendo. Então, agora eles disseram o seguinte, se você pegar um risco alto com um risco baixo, se juntar tudo, você tem um outro princípio da administração que é diversificar os riscos, quer dizer, aquilo que as nossas mães, avós já diziam, não põe todos os ovos na mesma cumbuca. Então, mas se você diversificar, você não tem o risco. Mas não é uma regra absoluta, né? Mas aí entram os fraudadores, como eu digo, quando há muita euforia, você tem os exageros, que a tal desmedida, a tal híbris. E foi o que ocorreu. E então apareceram esses chamados ativos tóxicos, que funcionavam, quer dizer, durante muitos anos, muita gente ganhou dinheiro com isso, porque realmente os preços continuaram subindo e tal. Mas chegou um certo momento que o mercado ficou inteiramente saturado, ninguém mais queria comprar casa, não precisava mais, já começava a haver casas vazias e os preços começaram a cair. Desse momento que os preços começaram a cair, os tomadores desses empréstimos não tinham como pagar, nem o valor dos seus imóveis não cobria mais a sua dívida, e aí então entrou aí um movimento, da mesma maneira que tinha havido um movimento ascendente, um movimento descendente, e esse, a descida, todos santos ajudam na descida, de modo que ela é muito mais rápida do que a subida. Então, realmente, isso começou a abalar o sistema dos empréstimos imobiliários. Já tinha ocorrido uma coisa parecida na época do presidente Reagan, quer dizer, isso uns 15 anos antes, um pouco mais, 20 anos antes, que foi a crise das savings and loans, das empresas de empréstimos e poupança dos Estados Unidos, mas aquilo ficou
ficou confinado. Não houve, digamos, o contágio. E nesse caso, que como entraram os financiadores, nesse caso, eles venderam no mundo todo, venderam para empresas no Japão, empresas na própria China, na Europa, esses papéis. E então houve um contágio e que começou a abalar os mercados em 2007, primeiro lá por volta de maio, mas depois, sobretudo, em agosto. 2007 é uma data muito importante, mas só veio estourar realmente em 14, 15 de setembro do ano seguinte, 2008, portanto, um pouco menos de um ano atrás, e estourou de uma maneira, então, catastrófica, quer dizer, ou quase catastrófica. Quer dizer, naquela semana, entre o dia 15 e 20 e poucos de setembro, o mundo esteve à beira de um abismo financeiro. Quer dizer, todo o sistema financeiro ficou travado, parou. Então, se não... alguns executivos de banco que têm conversado, grandes bancos americanos e europeus, alemães, por exemplo, me dizem que se aquilo não tivesse destravado, realmente ia ser uma coisa catastrófica mesmo. Porque o sistema financeiro talvez seja, na economia, o sistema mais importante e o menos compreendido. E é importante você ver nesse caso, quer dizer, o sistema financeiro parou de funcionar, as empresas aqui de aço também pararam praticamente. Teve um mês entre outubro e dezembro do ano passado que as grandes siderúrgicas brasileiras não receberam nenhum pedido. A produção caiu a menos de 50% de aço. Quer dizer, sistema financeiro é uma coisa, digamos assim, chamados ativos que você não pode ver, quer dizer, intocáveis, intangíveis, né? E um aço, que é uma coisa muito, muito, digamos, muito real, né? Então, o sistema financeiro, ele não é compreendido, mas ele é muito importante. Mas nesse sistema financeiro, até mais de qualquer outro sistema econômico, há uma coisa que é fundamental, chama-se confiança. Porque quando não se tem confiança, o Nixon falava, né? Falavam do Nixon, aliás, o presidente Nixon. Você compraria um automóvel do presidente Nixon, né? Então, se a pessoa não tem confiança, não vai comprar um carro usado de uma pessoa que não conhece. E no sistema financeiro é muito mais. Quer dizer, você não vai depositar o seu dinheiro num banco que você desconfia que amanhã vai ter um problema e você não vai poder tirar o seu dinheiro. E, da mesma maneira, se for na feira, se você não compra uma laranja que não tenha confiança de que aquela laranja é boa, senão você começa a apertar a laranja e tal, acaba estragando o próprio objeto. Então, no sistema financeiro, a confiança é uma espécie de pedra angular, né? Quer dizer, os salmos e o evangelho falam da pedra que os construtores desprezaram e que tornou-se a pedra angular, quer dizer, é aquela pedra no meio assim, de um arco que segura tudo. Essa é a confiança. E por isso que a ética é tão importante, porque a ética pressupõe que o seu interlocutor, que seu comprador, que seu vendedor tenha os mesmos valores que você, quer dizer... Valor de quê? Primeiro, a verdade, né? Quer dizer, tenha essa
consciência de que é preciso dizer a verdade, que é extremamente importante. E foi isso que realmente abalou ninguém. O sistema financeiro, por exemplo, a gente vai num banco e vai no outro, às vezes a pessoa tem dois ou três bancos, mas os bancos entre si têm enormes, não só compensação de cheques, mas um financia o outro, o grande financia o pequeno deposita no grande. Então, mas quando a coisa trava, não há nenhuma atividade realmente ali adiante. E foi o que ocorreu, e isso levou, então, primeiro a contágio via exatamente desconfiança, falta de confiança, contágio também em termos de... Porque aí caiu, por exemplo, na área do aço, caiu a produção em 50%, a siderúrgica deixou de comprar o minério de ferro, minério de ferro caiu também 50%, não tanto, talvez, porque o ferro, em geral, é negociado, tem contratos longos, mas acabou tendo esse efeito. Mas a repercussão maior, nesse caso, sabe qual foi? Foi dos fretes marítimos, que chegaram a cair 90%. 90%, quer dizer. E foi aí que a China resolveu antecipar compras para aproveitar um frete muito baixo e também o preço das commodities baixa, que provavelmente ela não vai poder, inclusive, continuar nesse ritmo que estava. E essa desconfiança, esse desconforto, se alastrou para a Europa, para o Japão, para a Ásia, a própria China continua a crescer, mas no ano, 2 anos atrás crescia 12%, no primeiro trimestre cresceu a 6% anualizados. No início da crise, há 2 anos atrás, ou mesmo 1 ano atrás, se falava muito do descolamento dos países emergentes, da crise, que iriam compensar a queda da produção dos Estados Unidos ou da Europa. Primeiro falou-se que achou-se, porque como o detonador da crise tinha sido o mercado imobiliário, que seria uma crise americana. Então, que o crescimento da Europa, do Japão, iriam compensar. Depois, a Europa caiu mais do que os Estados Unidos, e o Japão também. Então, a teoria já não valia. Então, não, mas aí a coisa não vai para a China, não vai para a Tailândia, Coreia do Sul, a produção caiu também mais de 20%. E a mesma coisa ocorreu no Brasil também. A ideia de que nós éramos blindados, em grande parte, porque, de fato, uma política que foi esboçada no começo da década dos 90 e depois aprofundada com a introdução a exatos 15 anos antes, atrás do Plano Real, que criou uma moeda estável, realmente nós temos melhores condições hoje do que em crises passadas. Depois, com essa grande... essa crise é a mais profunda, como eu disse, dos 60 anos. Mas o crescimento no sexênio 2003-2008 foi o maior crescimento dos últimos 30 anos. Então, foi uma coisa extraordinária também. Então, nesse período, as matérias-primas cresceram, a demanda para os nossos produtos, e o Brasil também acompanhou isso, aproveitou no sentido de aumentar suas reservas. Agora, as nossas crises anteriores eram crises cambiais. Eu mesmo vivi isso. Essa não é uma crise cambial, é uma crise de outro feitio. E aí não é uma estratégia apenas econômica ou de administração, mas uma estratégia mesmo militar, que os generais estão sempre preparados para a guerra passada.
E os estados maiores sempre, o exemplo clássico é a linha Maginot da França, que foi feita na fronteira entre a França e a Alemanha. Foram fortes, casamatas, uma coisa extraordinária, que os alemães realmente era intransponível. Eles apenas deram a volta, contornaram via Bélgica e Holanda e entraram dentro da França, de modo que a França estava preparada para a guerra de 1914 e não para a última. Então, isso ocorreu um pouco. E o Brasil, infelizmente, também foi afetado no último trimestre do ano passado. O crescimento em relação ao terceiro trimestre foi de 3,6%, o que os Estados Unidos usam as suas medições trimestrais, eles sempre anualizam, né? Então, isso corresponderia a 12 e pouco, talvez quase 13% de queda, que nós estávamos crescendo a uma velocidade de 6 e quase 7, cair para 12, quer dizer, é uma queda muito grande, ela não é desprezível, não. E no primeiro semestre desse ano tivemos alguma coisa parecida, não parecida, não, mas, enfim, continuamos com crescimento negativo, não terminamos ainda. Hoje estamos terminando o segundo trimestre. Há alguns sinais de que esse semestre pode ter sido um pouco melhor, mas, sobretudo, daqui em diante deve melhorar bastante as coisas. O que eu me preocupo, entretanto, é que essa crise mostrou certos desequilíbrios econômicos muito mais profundos do que esses da habitação nos Estados Unidos. Esse desequilíbrio ele pode ser, digamos, para simplificar, para pegar um caso exemplar, é a relação simbiótica, espúria, entre a China e os Estados Unidos. Nesse grande... Os números são extraordinários, o aumento da atividade nesses anos, e do consumo e da produção. Os Estados Unidos, no começo desse século, começo de um novo milênio, foi abalado por dois fatos. Um foi a crise da área de informática, da área das empresas .com, né? A ideia de que estávamos numa nova economia, que a nova economia não tinha mais de recessões, quer dizer, a ideia do ciclo econômico teria sido superado, e nós tivemos uma grande crise em 2000, por aí, 2001, e no setembro de 2001, depois, então, a destruição, um ato realmente de uma dimensão realmente que nos Estados Unidos teve uma repercussão enorme. Estive lendo um livro que saiu agora de um dos ingleses mais inteligentes que eu conheço, que chama-se Chris Patten, que foi o último administrador inglês de Hong Kong, foi também ministro da Inglaterra e da Comunidade Econômica Europeia. Ele estava dizendo que as consequências, embora tenham morrido 3 mil pessoas ali, mas as consequências foram muito mais graves do que o próprio fato. Porque no Iraque morreram 100 mil, no Afeganistão também dezenas de milhares de pessoas. E a política econômica, então, disse, não, nós temos que compensar isto. O americano está com medo, medo de consumir, o medo de... Então, vamos jogar
a taxa de juros lá embaixo, em 1%, que era uma taxa negativa de juros, e vamos aumentar a liquidez para o americano consumir. O presidente Bush foi à televisão, é preciso consumir, então o americano, que é muito pragmático, diz, vamos consumir. Tem financiamento e, por sua vez, os chineses, que estavam já há 15 anos ou 20 anos mudando de modelo econômico, diz, não, então vamos aproveitar essa ocasião e fazer os Estados Unidos o nosso polo para o consumo dos nossos produtos. Como é que vamos fazer isso? Vamos manter uma taxa de câmbio muito baixa, desvalorizada, também o nosso juro vai ser muito baixo para os exportadores, não vamos deixar os trabalhadores se organizar com os sindicatos e, com isso, conseguiram exportar para os Estados Unidos quantias enormes, montantes enormes de tudo a preços baixos, que permitiu nos Estados Unidos não só de comprar, mas comprar, não criar uma inflação, porque se eles estivessem comprando mais do que consumindo mais do que produziam, o resultado seria uma inflação, se fosse um sistema fechado. Mas com o sistema aberto, e o que mais fizeram os chineses? Começaram a financiar esse consumo americano, de modo que os americanos consumiam, o chinês produzia barato, o americano comprava, e, ao mesmo tempo, aí as empresas americanas disseram, nós estamos perdendo mercado, o que nós vamos fazer? Nós vamos investir na China. Investir na China para quê? Para vender para os Estados Unidos. Metade das exportações chinesas era feita por empresas estrangeiras. Só para dar alguns números, o déficit em contas correntes dos Estados Unidos no ano 2005, começo de 2006, anualizado, chegou a quase US$1 trilhão. Em 2005, isso era mais do que o produto bruto total da Índia, com 1 bilhão e 100 milhões de habitantes. Quer dizer, o déficit era igual. Os Estados Unidos, neste período, 2000-2007, consumiram 80% da poupança disponível mundial. Quer dizer, disponível, o que é a poupança disponível mundial? A poupança que não é aplicada nos próprios países. Então, é evidentemente uma situação insustentável. Eu assisti há 3 anos atrás, o professor Rubini, num centro de estudos no Rio, que chama-se Casa das Garças, fazer uma conferência, ele disse, não, isso vai estourar. O que não se sabia era quando ia estourar, como ia estourar. Achava-se que o estouro seria via uma desvalorização muito rápida do dólar. Quando estourou, o dólar aumentou de preço, mas a economia é uma coisa realmente extremamente complexa. Mas, dito isso, acho que o importante, eu acho que o governo acertou, está acertando realmente aqui no Brasil, de não deixar o consumo cair drasticamente, porque senão toda a indústria seria prejudicada, mas o que acho que não há ainda suficiente conscientização, nem aqui, nem em muitos outros países, é que a economia, acabada essa crise, mundialmente não vai acabar tão cedo, vai assimilar isso, essas perdas, as perdas nos Estados Unidos e na Europa, estima-se que é uma perda de 4 trilhões, quer dizer, umas 3 vezes o PIB do Brasil. Então, isso não se assimila de um dia para o outro. Então, isso vai levar algum tempo. E o mundo que vai sair disso, e o Brasil, inserido nesse mundo, vai ser um Brasil e vai ser um mundo diferente.
diferente como? Vai ser um mundo que vai dar muito maior valor à eficiência, vai ser um mundo mais sóbrio, mais inteligente. O que quer dizer isso, um mundo mais inteligente? Um mundo que vai dar valor, maior valor ao capital humano do que ao capital físico. Quer dizer, é o mundo do conhecimento, uma sociedade, uma economia do conhecimento. Então, o que tem que se fazer aqui, é como se está fazendo aqui neste momento, é realmente educação. Educação como uma mola propulsora, conhecimento. Quer dizer, as próprias empresas, a empresa competitiva de amanhã vai ser aquela empresa que os americanos chamam de empresas aprendizes, de learnings enterprises, quer dizer, as empresas que são capazes de aprender a informação, de transformar essa informação em informação coletiva, de transformá-la em conhecimento e então aplicá-lo. Quer dizer, quem fizer isso mais rapidamente, de uma maneira melhor, é que vai ser realmente. De modo que eu acho que essa sociedade vai ser uma sociedade do conhecimento, vai ser uma sociedade muito mais sensível, muito mais exigente em termos de meio ambiente. Ainda ontem estive participando de um grupo de estudos, não foi só ontem, mas também outro dia, há duas semanas atrás, mostrando os riscos que o Brasil está... Porque o Brasil está passando, porque o mundo vai ser cada vez mais exigente. O exemplo é da carne, por exemplo. Hoje já você tem piquetes em frente de açougues, não só daqui, mas na Inglaterra, dizendo não compre carne brasileira. Em frente do Harold's, eu soube, ontem o Cílio Bocaneira estava nessa reunião, e ele mora há 35 anos em Londres, ele estava dizendo que tem, em frente do Harold's, não compre móveis brasileiros, porque aquilo é mogno da Amazônia que está sendo destruída. Então, a gente tem que ser muito mais sensível, não deixar destruir a floresta para criar o gado. Evidentemente, o Renato, que conhece isso, sabe que sempre há exageros. Quer dizer, você tem que dar valor à floresta. Se você não der valor à floresta, ela vai ser destruída mesmo. Então é um exercício complexo, mas você tem que ser muito mais sensível a isso, inclusive porque o risco das mudanças climáticas são enormes, né? Esse livro que eu li, por exemplo, diz, não, você tem, a humanidade tem uns 50% de chance de chegar ao fim do século, mais ou menos, em cólera, mas só 50%. Vai ser em muitos outros aspectos, uma sociedade diferente. Quer dizer, você tem que repensar, por exemplo, a cidade e o automóvel. Quer dizer, cidade e automóvel são duas coisas meio incompatíveis. Ontem estavam dando nessa reunião um exemplo de que em São Paulo todo mundo tinha um automóvel, aí o trânsito brecou. Então, disseram, não, num dia par, em segunda-feira andam os automóveis de par, e nas segundas, quartas e sextas. Então, as pessoas compraram dois automóveis com placas diferentes. Aí veio o filho e tal, aí compraram um terceiro. Agora, três automóveis na rua, bloqueia, então, aí você tem que ir de metrô, de ônibus ou de táxi, porque deixa os três carros. Você vê que são duas coisas incompatíveis, a crescimento explosivo dos automóveis e das cidades com cada vez mais automóveis. Ou você tem uma coisa ou outra. Então, você tem que repensar muitas realidades. E isso que eu não estou vendo, não é só o governo, a oposição, a sociedade está mais interessada, talvez, num escândalo ou outro, ou na eleição próxima.
E por isso é que é realmente, eu falo, e lá no ético também, há problema da ética, porque a ética, inclusive, é ético você ter uma... sair do curto prazismo. Às vezes, nós no Brasil tem a tendência a ser curto prazista e não pensar a longo prazo. E a sociedade brasileira tem um outro problema aqui, que é a opção pelo consumo, né? Talvez pela imprevisibilidade, porque a nossa economia não é muito previsível, as regras do jogo aqui mudam muito rápido. Então, quando você não tem previsibilidade, você cai ou no consumo, que é consumo, você consome logo, em vez de investir, em vez de poupar. E esse é um grande fator inibidor do nosso crescimento, é que nossa poupança é em torno de 16, 18%, não chega a 20%, e o investimento, às vezes, é um pouco mais, porque a gente consegue dinheiro lá de fora para completar, mas também, no último trimestre do ano passado, foi 16,8% apenas, tanto a poupança quanto o investimento. E você tem que realmente investir para amanhã ter uma vida melhor. E o ético propriamente, voltando agora para o problema da ética concorrencial, tenta ajudar a compreensão e não só dos próprios empresários, do governo, do judiciário, da necessidade de uma simetria das informações, porque é muito importante que o comprador tem as mesmas informações que o vendedor para poder comprar um produto confiável. Um investidor também tem a mesma informação do que a empresa que está vendo a ação, o banco que está querendo um depósito, etc. E, porque senão você tem uma assimetria, quer dizer, quando aqui no Brasil tivemos alguns anos, agora já melhorou bastante na área de combustíveis, por exemplo. Você tinha postos de gasolina que pagavam impostos e outros que não pagavam impostos. Então, isso é que chama-se uma concorrência desleal. Na área de bebidas, a mesma coisa. Então, realmente, é muito importante que todos os elementos, quer dizer, tanto o regulado, quer dizer, aquele que tem que seguir as regras, quanto aquele que dá as regras, realmente compreendam isso, compreendam a importância de uma conduta ética e também o governo, porque um dos grandes riscos, um dos grandes problemas aqui do Brasil, e não só do Brasil, é uma coisa universal também, é a captura das políticas públicas por interesses especiais. Quer dizer, fala-se muito da captura, inclusive das agências reguladoras, aqui lá fora, também pelos próprios regulados, porque há uma às vezes até o convívio quase diário com aquele, em relação a uma das profissões minhas do passado, que é o diplomata, que se ele ficar vivendo muito tempo naquele país, ele acaba um pouco tendo a mentalidade daquele lugar. Então, essa captura às vezes ocorre no legislativo. No Brasil, as chamadas bancadas são muito mais organizadas do que os partidos. Você quer mexer com os ruralistas, ou com os ambientalistas, ou com a bancada da saúde, ou com a bancada... no passado era a bancada ferroviária, ou dos delegados de polícia. Então, realmente, as políticas públicas acabam sendo políticas privadas de certos interesses especiais. Então, é muito importante você ter uma noção de que você tem que ter uma noção realmente pública. E, inclusive, lembrar-se, por exemplo, falei do real, da estabilidade. A estabilidade, a moeda, é um bem público. Por isso que tem que ser prezada.
também a existência de um mercado com ética concorrencial é um bem público. Então, tem que ser respeitado e tem que... Porque ali é que vai nascer realmente a criatividade. Por isso que é muito importante também não haver uma carga fiscal excessiva para você não matar realmente a criatividade das pessoas. Isso vale tanto em relação aos empresários quanto até mesmo na área da economia informal. Se você engessa demais as coisas, elas realmente não florescem, né? A primeira pergunta é: sendo a confiança muito importante para o funcionamento dos mercados, o que esperar sobre a confiança em relação à capacidade dos governos em pagarem seus déficits, uma vez que eles se expandiram enormemente para conter a crise econômica? É uma pergunta extremamente pertinente. Ela alimenta a grande parte das colunas econômicas de Paul Krugman, né? Infelizmente, não foi assinado aqui, mas realmente é uma coisa para ser realmente extremamente bem colocada, porque o montante de liquidez fornecido ao mercado é realmente inacreditável. Quer dizer, os Estados Unidos estarem projetando um déficit de 1 trilhão e 300 bilhões é uma coisa também extremamente... A sua dívida hoje pública dos Estados Unidos deve estar beirando 100%, daqui a pouco chegando lá. O Japão já tem essa proporção de 100%. Então, eu acho que não há economista, quer dizer, não precisa ser keynesiano para saber que, numa época de recessão, você tem que realmente animar a economia, que os bancos têm esse problema que, como eu disse, o mercado financeiro é muito pouco compreendido. Os bancos são desde sempre, né? Quer dizer, não é só a teologia da Idade Média que colocava os banqueiros no inferno, né? Só no século XI que deram assim, criaram o purgatório e tal, e eles não precisaram ir direto assim, para o inferno, mas realmente são muito mal vistos. Mas se você não ocorrer, se você não for emprestador de última instância, você leva a uma desconfiança, mas a desconfiança em alto grau é o pânico. Aí realmente a coisa fica muito complicada e foi o que ocorreu. Quer dizer, a crise realmente se agudizou no momento que o Banco Central americano disse que não iria ajudar o Lehman Brothers. E o Lehman Brothers tinha não só muitos credores, mas era um elemento muito grande no chamado mercado dos derivativos, né? Que você tem era a contraparte de muitos derivativos. De modo que, realmente, os bancos centrais têm agora que se preocupar com esse novo mundo, esse novo sistema financeiro, que tem que ser muito mais regulado, sem engessá-lo, e ter toda uma estratégia de reabsorver essa liquidez de uma maneira não traumática, evidentemente, mas que realmente consiga reverter, digamos, uma curva ascendente do endividamento para uma curva que seja descendente e que os investidores se convençam que há uma saída, porque se eles começarem a desconfiar que nós vamos ter inflação no futuro, aí as taxas de juros, não só aqui, mas no mundo todo, começam a subir, aí você mata essa recuperação que parece a caminho. De modo que é realmente uma tarefa extremamente, primeiro, importante, prioritária, difícil, complexa, mas necessária.
Outra pergunta é: muitos analistas disseram na mídia que a crise tem servido especialmente para aprendermos uma lição e repensarmos os nossos modelos econômicos. Estariam dizendo que nós deveríamos ser mais éticos e menos especuladores? Bom, acho que em parte sim, mas eu acho que participei do Fórum Nacional, que é organizado uma vez por ano, e o João Paulo Reis Veloso, que organiza, o ex-ministro, ele tem uma maneira muito interessante de conduzir as coisas, porque ele não só coloca pessoas do governo, da oposição, nos mesmos painéis, mas pega uma pessoa assim. E uma, no primeiro dia foi a Lia Luft, que é uma escritora, uma pensadora, filósofa. E ela disse: não, a crise traz a oportunidade de você repensar, pensar e repensar rumos e valores. Então, acho que é realmente um momento de você fazer. Quanto aos modelos econômicos, eu acho que aí também, de novo, você tem uma necessidade de refazer algumas coisas. Por exemplo, tanto o reaganismo nos Estados Unidos quanto o thatcherismo tiveram alguns exageros, quer dizer, em termos de querer uma total desregulação, uma confiança excessiva em autorregulação. Eu me lembro que ainda outro dia fui numa livraria no Rio, Travessa, e tinha um livro do Greenspan, que era o presidente do Banco Central, quando houve essa taxa de juros de 1% e tal. Então, tinha o livro dele, as memórias, depois tinha um livrinho ao lado, que é uma espécie de uma errata. Antigamente, nos livros, você tinha o livro, tinha uma errata. E era mais ou menos a confissão dele, que realmente eu confesso que eu me enganei, que realmente a autorregulação funciona quando é complementar a regulação, quer dizer, como uma espécie como o princípio da subsidiariedade, quer dizer, se a autorregulação funciona, o regulador não precisa, economiza recursos, economiza energia, etc. Mas as duas coisas têm que ser complementares. No Brasil tem até funcionado bem, quer dizer, no mercado de capitais, por exemplo, que eu estou até escrevendo um texto sobre isso no momento, você teve uma regulação importante em 1994, a lei criou o Banco Central, o Conselho Monetário, que deu a competência ao Banco Central e ao Conselho Monetário de regular e de fiscalizar o sistema, depois a lei de mercado de capitais, mas depois a própria, por exemplo, a Bolsa de Valores de São Paulo, a Bovespa, criou todo um conceito novo, chamado novo mercado, quer dizer, com uma obrigação de chamada governança corporativa, quer dizer, das empresas se governar de uma maneira ética, tanto que a maioria das empresas do chamado mercado, novo mercado, tem o seu manual, o seu código de ética, o que é muito importante. Há também quem diga que falar em modelos econômicos seria o fim do neoliberalismo, do capitalismo. Acho que, primeiro, eu não entendo muito bem que é o neoliberal. Antes de vir para cá, eu até dei uma releitura no chamado Consenso de Washington. Por acaso, eu estava nos Estados Unidos, por acaso, eu participei da reunião que John Williamson, que é um grande economista inglês, por acaso casado com uma brasileira de Minas Gerais, com uma filha brasileira que hoje faz um belo trabalho com as comunidades do Rio de Janeiro. E fui reler, são 10 pontos. Não tem nada dos neoliberais, quer dizer, quando eles falam de disciplina fiscal, eles dizem: não, tem alguns economistas que defendem que política fiscal deve ser, sobretudo, procura do ajuste fiscal via corte de despesas e não
aumento de taxação. Aí ele diz assim, não, mas isso é só um pensamento do pessoal de direita. A maioria, inclusive os bancos nacionais, não pensam isso, não. A maioria acha que deve investir em educação e saúde, esses que são as prioridades. Quer dizer, então, eu não entendo o que acho que o consenso de Washington é uma coisa assim, despiciando, uma coisa... E tem muitos pontos que, aliás, se você pegar o Manifesto de Marx, de 1848, se você pegar a Aliança para o Progresso, de 1961, do presidente Kennedy, ele fala saúde e enfim, também cinco. Isso é muito parecido com o que dizia o Marx, é muito parecido com o consenso de Washington. Porque não é o consenso, não, é o bom senso. Se você tem um bom senso, você vai estar dizendo coisas muito parecidas. Tem uma outra pergunta. Tem-se dito que a crise mundial, na realidade, já era esperada. Refletiria esse fato, justamente, a falta de ética dos detentores das diretrizes administrativas globais em função de permitirem que toda a situação continuasse a convergir nessa tal crise econômica? Como eu disse, se você tomar a ética com um sentido mais amplo da procura das políticas públicas adequadas e necessárias, acho que sim. Quer dizer, o fato do governo americano ter mantido os juros muito baixos, de ter tentado aumentar o consumo, de se financiar na China, da China se aproveitar disso para o seu próprio crescimento de uma maneira insustentável. A China agora está passando por um problema grande, porque tem que passar de uma economia baseada ou puxada por uma exportação, para uma economia baseada no consumo dos próprios. E o chinês gosta, não é só gosta, ele precisa poupar. Há dois meses eu tive com uma conferência também lá na Casa das Garças, de um professor americano, mas que se mudou para a China, porque disse que a China é o futuro e tudo. Ele mora 7 anos em Beijing. Ele disse, o chinês, ele estava explicando, o chinês tem que poupar. Poupar por quê? Porque se ele estiver doente, for para um hospital, ele tem que, antes de ser tratado, fazer um depósito, uma espécie de uma poupança no hospital, que o tratará enquanto tiver dinheiro naquele... Quando não acabar o dinheiro, tchau. Quer dizer, eles não têm um sistema comunitário de saúde ou de poupança. Então, é muito difícil você levar ele. Precisa de uma reforma muito mais forte. Então, eu acho que, se você falar em políticas públicas equivocadas, ou, às vezes, políticas públicas capturadas, eu acho que é um sentido mais, até mais nobre da ética pública, que acho que tem que ser mudada. Agora, eu acho que não se quis ouvir, quer dizer, quando você está muito bem e tal, quando o médico diz, olha, você tem que emagrecer, etc., mas está tão bom, você tem que fazer mais exercício, a pessoa resiste um pouco quando está se sentindo bem, etc., e, enfim, em termos de política, de ética política, você diria o seguinte, que os governos muitas vezes preferem a solução a curto prazo, mesmo que aquela solução vai ser o problema a longo prazo. Quer dizer, e daí aquela primeira pergunta foi muito pertinente, que muita gente já está achando que os governos, quer dizer, do mundo inteiro estão semeando agora, que a taxa de juros está nos Estados Unidos a 0,25, abaixo do tal 1%, estão semeando agora a semente para a próxima crise. E se eles não tiverem realmente a sabedoria de conseguir dar a volta por cima, isso vai acontecer. A última pergunta que eu tenho, qual seria
a maneira, essa solução mais prática e objetiva possível para o problema da ética no governo brasileiro. Quais seriam os principais impactos dessas soluções para a sociedade? Essa é mais difícil a pergunta. É porque são problemas muito complexos, né? Aliás, devo dizer não só que as perguntas são muito boas, mas que as letras são muito boas, que muitas vezes em reuniões assim eu recebo perguntas e não consigo lê-las. Eu tenho dificuldade, aliás, de ler a minha própria letra às vezes. Mas essas eu não tenho, não. Então, quais os principais problemas? É muito difícil dizer, mas há realmente, eu acho que no Brasil, você não. Eu tenho dito isso, você não tem o grande risco de cair num abismo. Acho que o Brasil até talvez seja maior que o abismo. Mas você tem uma tendência a uma complacência, realmente acabar passando a mão na cabeça da pessoa, diz, não, isso não é tão sério e tal, não vamos exagerar, não vamos ser radicais, essa meia solução está boa. Então, a gente, o Brasil está aqui, ela não vai cair no... Agora, o grande perigo do país, por causa da mentalidade nossa, é resvalar para uma mediocridade, assim. Então, eu acho que, realmente, esse problema de ética pública, no momento, eu acho muito séria, eu devo dizer. O que está acontecendo, por exemplo, no Congresso, no Senado, na Câmara, é de uma gravidade enorme e reflete práticas políticas. Ainda estávamos conversando aqui, estava conversando com a doutora Tenor ao vir para cá, ele me dava até alguns exemplos. São práticas políticas que são centenárias, muitas vezes. É aquela confusão que um vizinho de vocês aqui da universidade, que é o Roberto da Mata, professor Roberto da Mata, tem dito muito isso, quer dizer, a confusão entre a casa e a rua, né? Entre o público e o privado. Então, aquela coisa... Eu me lembro, na época de meu pai, as pessoas diziam, não, mas a pessoa que tem um cargo e tal, e não ajuda a família, é uma pessoa desalmada, quer dizer... Agora, o que é ajudar a família? É colocar o filho, o neto, a irmã, o cunhado. Eu me lembro quando nós discutimos na Comissão de Ética Pública esse problema do nepotismo, por exemplo, nós fomos até o quarto grau, porque realmente é muito complicado, né? Porque está muito enraizado. Agora, eu acho que essa situação tem que haver uma mudança, porque... É uma situação muito perigosa, eu acho, porque quebra a confiança, quer dizer. E se o cidadão não tem confiança na autoridade, ele... Mas por que eu vou pagar imposto para depois gastar no Senado, ter 10 mil funcionários no Senado? Por que eu vou pagar imposto, por exemplo, se eu fosse um cidadão de Salvador ou do Recife e que eu soubesse que o orçamento da Câmara de Deputados, 530 deputados, é maior do que o orçamento de Salvador ou da cidade do Recife, que tem que dar rua, tem que dar iluminação, tem que dar segurança, tem que dar escolas, hospitais. É inconcebível, é inconcebível. A Fundação Getúlio Vargas fez um estudo sobre o Senado, fez um estudo há 8 anos, agora ele apenas renovou. Disse, não, o Senado pode funcionar com 1/3 das pessoas. Tem 10 mil funcionários, com 3 mil e pouco. Toca muito bem aquilo. Então, realmente, eu acho que é muito perigoso, tem toda a teoria da ação coletiva, por exemplo. Houve estudos que mostraram que compararam algumas sociedades, as chamadas sociedades da confiança e das sociedades do
da regra imposta, né? E que na sociedade de confiança, mesmo com menos multas e tal, o pessoal pagava o imposto porque sabia, primeiro, que o imposto ia ser bem aplicado, e segundo, que é muito importante, que sabia que o seu vizinho ia pagar também, que você não ia ficar com cara de pato. Ah, você é aquele que é um... Porque há uma espécie de... da mesma maneira que as crianças têm um bullying, tem um bullying de pessoas já barbudas, etc. Não, você é aquele que paga imposto, você que segue a regra, você que para no sinal vermelho, é você que não joga o lixo na rua. Por outro lado, ontem, nesse debate que houve, estava se dizendo que muitas coisas mudam, quer dizer, por exemplo, se você for a Brasília, se você quiser atravessar uma rua, puser um pé na rua, essa mesma Brasília de todos os escândalos, o carro para, o carro que estiver mais perto para, você atravessa a rua, quer dizer, isso é uma mudança de mentalidade enorme. Eu tinha dois amigos queridos, um perdeu a filha, outro dois filhos, atropelados em Brasília, quer dizer, Brasília era uma verdadeira mortandade em termos de trânsito, e hoje em dia funciona. E muitas outras coisas que estão mudando, quer dizer, até ontem deram um exemplo assim, desculpa até de dá-lo, dos cachorros, né? Antigamente os cachorros, eles, enfim, entregavam as suas belezas nas calçadas e tal. Hoje em dia você andava, tem uma pessoa ali que apanha com um saquinho e não sei o que lá. Então, realmente, há possibilidade de mudança, mesmo de valores, de comportamentos, de condutas, mas exige muita determinação, muita perseverança, né? Eu gosto de citar São Paulo, né? Que na Epístola aos Romanos, ele dizia que mesmo em momentos de tribulação, de crise como essa, você tem que se alegrar, porque a tribulação, a crise, leva à perseverança, e que a perseverança é uma boa virtude que acaba desembocando na esperança, que essa não decepciona. E assim termino aqui.